Filho é apaixonado pelo Natal, então a gente já veio o ano passado no Café com o Papai Noel e ele adorou. Então, mais uma oportunidade de encontrar o Papai Noel, de trazer a cartinha e de manter mais vivo esse espírito natalino que é tão legal nessa fase do ano. Natal é uma época mágica, né? E todo encontro das crianças com o Papai Noel é sempre muito rápido. São normalmente em shoppings e sempre muito concorrido com outras crianças. E a proposta era trazer o Papai Noel para um momento só delas e com as famílias. O café tá uma delícia, tá super bem montado, a apresentação tá boa, não tá tão cheio, tá confortável, tá bem legal. Tava super bom, os meninos adoraram, comeram bastante, que é difícil de criança comer, e ficaram encantados com os duendes, os ajudantes aqui do Papai Noel. Leveis, um piano de madeira, é uma fábrica de bala.